Salve, bichos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Achei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Não assista a este degustação de memes antes de dormir. Vocês foram avisados. Lá do canal do Rio Station, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Trazendo mais uma continuação de um vídeo de degustação de memes do Renan, né? Já tem um tempo que eu não trago pra vocês. Eu meio que peguei aqui da ordem que eu ouvi aqui na playlist de degustação de memes dele, tá? Esse daqui é o primeiro que eu não assisti. Então, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Se vocês quiserem, eu posso fazer igual eu tô fazendo com o Guilherme Analisa, pegando na playlist, no caso, aqui, esses vídeos específicos, né? E dando a sequência. Se vocês quiserem, eu posso fazer dessa forma, beleza? Com certeza. Então vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Reiteza poderosa Black Shark aqui. Para vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos, me dando visualizações. Vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valua! Alexandre Maria. Opa, salve, leques de boas, como é que vocês estão? Eu estou aqui fazendo o meu cabelo do Johnny Bravo. Bota uma imagem do Johnny Bravo aqui do meu lado, editor, e agora bota... Tirando a parte loura, né? Exatamente a mesma coisa? Claro que não. Tá precisando de óculos aí, se você achou que era a mesma coisa. Oi, esteja o canal, se inscreve, deixe seu like, se inscreve, se não for inscrito, porque agora vai começar o quadro mais odiado desse Brasil, degustação de memes. Bora! Uhul! Entenda como a sociedade funciona. Se você gosta de trap, você é gay. Se você gosta de loli, você é pedófilo. Se você gosta de mulher, você é gado. Se você não gosta de nada, você é antissocial. Cara, eu gosto de trap. Logo, sou gay. Eu gosto de mulher. Logo, sou gado. Eu também tenho várias coisas que eu não gosto de nada, logo também sou antissocial. Porque, por exemplo, vou dar um exemplo pra vocês. Às vezes as pessoas chegam com tênis pra mim, assim, muitas vezes a pessoa com uns 12, 13 anos chega, olha esse tênis, que foda. Eu... Rapaz, eu devo ser muito velho porque eu tô olhando isso daí, eu não vou botar no meu pé não. Mas é uns tênis que parecem umas meias, tá ligado? Eu não tenho culpa, eu não sei como é... Bom, não quero julgar o gosto de ninguém, mas não é do meu gosto. Então, às vezes, eu paro e eu acho que eu sou essas pessoas que não gostam de nada. Ai, então, mano, você viu aqui primeiro que Souzones é gay, gado e antissocial. Putz. Parece razoável. Deixa nos comentários aí o que você é com base nessa... na imagem do alienígena. Bom, eu posso falar agora, então, que eu sou um gadaço, porque eu amo mulher. Tanto que eu sou casado com uma, entendeu? A minha esposa maravilhosa, quase 10 anos casado, graças a Deus. Sou muito gado, então, mano. Sou gadaço. E assim como ele, eu também não gosto muito dessa questão do negócio de tênis. Tem gente que enche os olhos, falando, caraca, eu comprei aquele tênis da Nike por R$800. Pô, eu comprei um que foi R$1.500. Quando eu ouço isso, eu falo, mano, é ruim que eu vou dar R$1.500 em um tênis, mano. No máximo, eu pego esses 1.500 e compro outro PC, na moral, pra mim, tá ligado? Ou então uma peça boa pro meu PC. É verdade. Agora, trap é o que mesmo, cara? Eu esqueci o que é trap. Tá que o pariu. Bom, o que é trap? Trap é um subgênero do rap que se originou na década de 2000 com DJ Paul no sul dos Estados Unidos, que ganhou a popularidade em meados de 2007 com o surgimento de vários grupos de rap e rappers como Gucci Mane, OJ da Junceo, Man the Brooks on the Table e produtores da Drum & Boy. Enfim, eu tô falando o nome aqui, enfim. Tá, agora o que eu tinha esquecido, cara, que eu já tenho tempo que eu não tô assistindo negócio de rap igual antigamente, fazer react de rap aqui. Então eu esqueci que tem esse nome trap no nome, tá ligado? Eu pensei que trap era tipo aquele personagem de anime que parece com mulher, mas na verdade é um homem. Estilo Boku no Pico. Os idiotas dizem não. Você é idiota? Sim. Porra? Cara, tem alguma... Muito idiota às vezes. Eu não entendi. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Tem alguma pegadinha aqui. Pessoas... Idiota, eu sou idiota. Ah, tá! Ah, tá. Eu seria idiota se eu tivesse dito não.
Porra! Naruto Shippuden tem 43% de fillers no total, ou seja, tem 314 episódios fillers. E com certeza está errado aí, né? Porque Naruto Shippuden tem 500 episódios e 43% não poderia ser mais da metade. Mas enfim, vou deixar é verdade. O nerd aqui um pouquinho, vamos continuar o meme. Pera aí. Animação merda, Rock Lee vs Gaara. Ah não, tá, Rock Lee vs Gaara tá listado como coisa boa. Tá, agora eu entendi, beleza. Flashbacks desnecessários e que se repetem 500 vezes. Nossa, agora eu vou ter que concordar. Isso é verdade. Desenvolvimento do personagem? Que? Apesar dessa bosta ser uma bosta, tem aberturas muito boas e OSTs marcantes. O anime superestimado, essa porra copiou tudo de Hunter x Hunter. Olha, não sei se copiou, mas o fato de os dois animes terem um subprotagonista que quer vingar a morte do clã e que os olhos brilham, realmente é um negócio de se notar. Naruto é o melhor anime que eu já vi, Enzo Gamer 11, animes assistidos igual a um. Animação do Pinguim. Não tem um episódio onde você não dá uma risadinha. Outra, verdade. É, verdade. Verdadeira. A animação é feita por stop motion, dá muito trabalho e apesar de ser simples, o resultado é incrível. Cara, quando eu tinha acho que uns 8 anos eu vi isso aí pela primeira vez, não, eu tinha menos. Já o famoso sou Renan Velhones aqui atacando de novo, mas quando eu vi isso aí pela primeira vez, eu achava que isso aí era tecnologia extraterrestre de tão avançado. Desenvolve muito bem o personagem num único episódio, por exemplo, a foca. Eu não lembro qual que é a foca, mas faz de conta que eu lembro, tá? Pipipipi, pingu, pingu. Não precisa de falas, já é muito bom. Sem enrolação, direto ao ponto. Episódio muito foda, aquele que ele joga comida no chão. Ótimo pra assistir com a avó e com o vô. Sempre dão risada, muito bom. Cara, vou ter que dar uma... Eu gostava muito de Pingo aqui, também. Matheus 9868, sempre. Eu amo Naruto, gente. Eu adoro Naruto. Mas como que eu vou contra-argumentar um negócio desse? É verdade. Cara, esse cabelo aqui está me incomodando, velho. Eu vou botar alguma coisa aqui na minha cabeça. Pera aí. Prontinho. Pra matar a saudade de alguns aí, né? Quem pegou a referência, deixa nos comentários. Não, não peguei, não. Desculpem. Esse é o tal do Mula. Cara, em relação a Naruto, eu também tenho que concordar. Eu já falei isso algumas vezes e repito. Embora eu goste de Naruto, meu personagem favorito ali, os meus dois personagens favoritos são praticamente os dois que têm os mesmos poderes. É claro que um é mestre, outro é aluno. É o Rock Lee, Gai Sensei. Gosto pra caramba deles. Mas, cara, francamente, eu parei de assistir Naruto. Dropei, cara. Eu não assisti Naruto Shippuden todo até hoje, pra vocês terem noção, por causa dos fillers desnecessários. Tem muitos fillers ali que tudo bem, liga a história, pá, enfim... Beleza. Teve até um filho do Itachi, se eu não estou enganado, que eu gostei. Eu não só não tô lembrado agora do desenvolvimento. Já tem um tempão já que eu assisti Naruto Shippuden. Mas, cara, tirando esses aí, que são poucos que eu posso contar nos dedos, eu acho que foram dois ou três no máximo que eu gostei. Mano, pra mim foi muito ruim, cara. É muito ruim esses filhos de Naruto, meu Deus do céu. Comparar o Pingu com o Naruto Shippuden foi covardia demais. Não tem problema, depois. Nós te perdoamos. Toma uma pivote no seu comentário também. Gente... Eu tô em live, né, até agora, jogando com quem quiser, criativo. E olha, na mesma hora que eu criei a live, olha isso, 5 milhões de pessoas entraram na hora. Pelo amor de Deus, 5 milhões de pessoas, 6 milhões na mesma hora. Que bonitinho, cara, eu vou pra casa. Tá, mas vamos ser sinceros, nós sabemos que esse 5M aqui não é 5 milhões de pessoas, isso aqui, eu não sei o que é isso aqui, acho que é 5MS, que né, acho que é o tempo de delay que tem na internet da casa dele até o... Ah... Que, na verdade ele tem 3 pessoas. Ele tem 3 pessoas, pô, eu estranhei. Sinceros. Ele, abrindo a live, do nada, jogando, e já tem 3 pessoas, não é ruim, parabéns. É velho. Beto, Robert Clayton, qual que é o seu nome? Eu não entendi direito. E muito sucesso aí na sua carreira de stream, cara. Você começou bem, cara. 3 viewers aí numa primeira live. Tá ruim não, falando não. Show. Se os jovens de hoje estivessem assistindo Chaves, saberiam que a dona Florinda conquistou o professor com café e não mandando nudes. É, café. Café. Professor Girafales, gostaria de entrar e tomar uma xícara de... Ô Renan, por favor, não estraga a nossa infância não, cara. Teve uma vez que eu ouvi uma parada dessa, que é um meme também, do professor Girafales botando, tipo, como se o professor Girafales estivesse falando: você que pensa que quando eu vou na casa da dona Florinda é pra beber café, e fazendo aquela cara assim, meio de sem vergonha, assim, de safado, dando a entender que o café seria... Não, não estraga a nossa infância não, cara. Não estraga a nossa infância, mano. Na moral, cara. Ih, maneiro! Legal. Só alguém...
alguém que bebeu 15 litros de vodka seria capaz de ser bêbado o suficiente fazer um negócio desse e alegrar. É verdade. Eu queria agradecer essa pessoa, porque essa pessoa claramente entrou em perigo extremo pra fazer esse meme. Eu não sei nem se é montagem, eu não sei nem se isso aí é realmente possível, eu só sei que nem mesmo... Eu acho que é, mas tem que ter muito equilíbrio. Bebedeiras eu teria essa coragem, então parabéns. Professor dizendo, ops, cirurgião dizendo, ops, físico nuclear dizendo, ops. Você fazendo live, mostrando a tela do seu computador, indo colocar a senha do seu jogo e dizendo, ops. Militantes no Twitter, os animes retratam as mulheres como fracas. Mikasa, a menina do Jujutsu Kaisen, que eu sempre quis o nome. A menina do Demon Slayer, que eu não faço a menor ideia se ela é fraca ou forte, porque ela nem apareceu ainda direito, mas confio em vocês quando dizem que ela é forte. A mulher do Boku no Hero, que se não me engano ela é forte sim. Mulher do One Piece, nunca assisti One Piece. Não faço a menor ideia de quem ela seja. Essa daí é do... A última é... Ai, eu esqueci, mano. Eu esqueci o nome do anime também, cara. Mas essa última é Overpower. É Overpower pra caraca, eu lembro dela. Eu só esqueci o nome do anime, cara. Eu vou botar aparecendo aí a legenda. Mas essa daí é braba mesmo, na moral. E Mikasa, Mikasa, Mikasa. Me vangloriar. Ou se eu deveria ficar triste, eu... Não faça a menor ideia. Não! Você não vai retomar Jerusalém. Você só tem 14 anos e ainda por cima é asmático. Nossa senhora. Essa daí foi pra doer no coração dos caras. Que isso, mano. Deixa os... Eu ia falar, deixa os caras invadir Jerusalém. Mas eu lembrei que o sindicato dos pais tá logo ali. Pronto. Ó, eu tô vendo. Moça, larga essa inchada. Larga essa inchada, por favor. Não vai bater em mim. Ah, tá. Então, entendi. Calma. Olha, eu sei. Ah, tudo bem. A gente combinou que a gente ia dar uma podada nos conteúdos polêmicos aqui. Já tem gente me xingando, que eu já falei, de feminismo LGBT, e aí você vem. Então, calma, gente. Pelo amor de Deus, eu sei. Calma. Acho que como você parar com isso. Tá. Nós voltaremos. Ó, tá rolando o quadro. Deixa eu terminar de gravar depois da gente conversa. Pode ser. Obrigado, Sindicato dos Pais. Tamo junto. Pô, fazia tempo que vocês não conversavam aqui no meio do vídeo, né, cara? Eu chamo depois vocês pra gente tomar um negocinho ali e a gente conversar, tá? Eu não vou fazer os filhos de vocês irem pra Jerusalém. Calma, fiquem tranquilos. Guerra, Maurício de Souza. Acabou. Ai. Relaxou. Tá? Depois a gente... Chapéu maneiro dele. Eu sou gamer. Tu é gay? Eu disse gamer. É muito gay? Eu disse gamer. Ah, amor, teu filho é gay. Eu não sou gay. Tá tudo bem. Eu sou gay. A gente aceita. Eu sou gamer. Nosso filho é gay. Eu sou gay. Eu sou gay. A gente te ama. Nosso filho é gay. É gay. Gamer. Ah, eu me identifiquei. Eu sou gay. Aqueles idiotas que ninguém odeia. O Galo do Tá Dando Onda, o Cid, a Zebrinha do Madagascar, o Olaf do Frozen e o Akemi. Ninguém odeia esses idiotas. Um truque para você não morrer pra Zé Costinha. Isso aí ia me ajudar muito no Valorant, viu? Olha, mano, o que que eu vi isso aí? Não tá escrito quanto que eu tô precisando de uma arma dessa. Aliás, aproveita o momento, tá? E vai lá nos comentários e marca o seu amigo Zé Costinha, tá? Se você conseguir marcar a conta dele do YouTube, ou só escreve o nome dele lá e diz assim, ô fulano, seu Zé Costinha do caramba! Cheguei com a arma que é teu pesadelo. Já era, GG well played. Conheço um amigo pistoleiro que gostaria disso. Postei um meme, veio um imbecil dando lição de moral nos comentários. Eu ia falar alguma coisa pra esse imbecil que foi nos comentários, só que daí eu me dei conta que eu ia acabar dando uma lição de moral no imbecil que dá a lição de moral. Então, vamos fingir que nada disso aconteceu. Destrua o preconceito. Hello, faça como o panda. Ele é preto, branco, asiático e ainda é gordinho. Ou seja, basicamente eu. Isso poderia estar facilmente num vídeo de fobias. Que horas são? No exato momento que estou gravando o vídeo, são 7h37 da noite. Eu tenho ainda mais o quê? 4 horas até eu ir dormir? Será que em 4 horas eu me livro dessa assombração? Será que esse trauma está no meu corpo? Eu quero enganar essa noite de sono já. Jogadores de Dead by Daylight percebendo que no final do jogo não vem a luz do dia. Cara,
Esse que é o mais longo de todos, porque Dead by Daylight em inglês significa morte ao amanhecer. E no jogo realmente nunca amanhece. Então, na verdade, significa que você nunca vai morrer, né? Porque você estaria morto até o amanhecer, mas nunca amanhece, então... Você é imortal, vocês estão chorando. Nem? Por que, jovem tetudo? Agora que eu tô me dando conta que esse chapéu de cowboy acabou virando um chapéu de madame. Sabe aquele chapéu das madame bem peru? Tá parecendo aquela mulher lá do Resident Evil 8. Um olho aparecendo, virei perua. Esse país está destruído e nunca mais se reerguerá. O patriotismo brasileiro é um sentimento fútil e sem futuro. Que país lindo de cultura maravilhosa! E eu indo pra lá e pra cá. Eu vou ter que dar um abraço pra vocês, aí é meio que eu também. Porque eu fico, nossa, que merda. É muito ruim, Brasil não tem segurança. Eu fico às vezes que é tipo, não tem segurança nesse país, não tem educação, é tudo caro, inflação, imposto demais. A gente não tem educação e lazer, a gente não tem nada desse governo. E por outro, coxinha! Caldo de cana com pastel, ai que delícia, eu adoro Brasília. Ah, Cascão e Magali estão namorando. Os dois pombinhos de beijocas escondidinhos atrás da moita. Oxi. Ah, beijocas, que nojo. Ah, como é que é? Você tem nojo de mim? Ai, que momento, os leitores sonham com isso há décadas. Décadas? Mas nós só temos 7 anos. Ó, eu sei. Eu tinha comentado que a nossa guerra contra o Maurício de Souza já tinha acabado. Mas em vista de novas evidências que estão mostrando perigo para nossos filhos, estamos colocando no Senado aí, no Congresso, um novo projeto de guerra contra o Maurício de Souza. Essa vai ser aproximadamente a nossa 20ª, 30ª, 1000ª guerra contra ele. Então... Não se preocupem, eu estou aqui por vocês e pelos filhos de vocês. Calma! Minha mãe pegou meu celular para colocar He-Man para meu priminho ver, mas aí eu lembro que He-Man começa com H. Ok, nós temos duas coisas muito erradas aí. Primeiro, quem que bota He-Man para uma criança assistir, mano? He-Man é tipo, voltou a moda do He-Man. Eu não entendi essa bagaça. He-Man tá da hora, vocês estão assistindo He-Man? Eu não tava sabendo disso não, juro pra vocês. Achei que as crianças deveriam assistir, sei lá, Baby Shark. Em segundo lugar, não tem problema He-Man começar com H. Ninguém quer saber se você está pesquisando as fotos do Henrique. É esse o problema, né? Posta um meme de hentai. Todo fucking comentário. Air Link. Às vezes eu acho que o pessoal que gosta assim de esse negócio de hentai, pornografia, acho que isso é meio perigoso, sabe? Porque os caras eles não chegam pra você assim, tipo, poxa, cara, gostei do meme, hein? Muito da hora esse meme. Se você pudesse, por favor, me providenciar o link para que eu possa analisá-lo, me mande o link. Uh-huh. Na parceria, somos pessoas civilizadas. Mande-me o link. Mas não, os manda. Caras, tipo, passa o link, filha da puta. Agora! O bom de ser feio é que ninguém vai roubar tuas fotos pra fazer perfil falso. Ah! Mas pega pra fazer meme. Ah. Enquanto isso, em Portugal... MMs, partilhas com o gozão. Tinha que ser Portugal, cara. Ai, cara, como que eu tô com vontade de ir pra Portugal, mano. Se eu pudesse, eu morava lá, na moral, cara. Peraí, mas eu ia ter que comer M&M com gozo. Desculpa, gente de Portugal, desculpa. Upvote porque eu amo muito o país de vocês. Ontem à noite eu também. E a gente tive uma ereção. Mineiro na puberdade. É isso aí, mineiros. Só mineiros podem responder isso aí nos campos de comentários, hein? Eu acho que vocês podem confirmar isso. Eu não entendi. Eu acho que... É o quê? Porque eu amo muito o país de vocês. Ontem à noite vi um queijo e tive uma ereção. Mineiro na puberdade. Ah, entendi. É aí, agora entendi. Só mineiros podem responder isso aí nos campos de comentários. Hein? Eu acho que vocês podem confirmar aí se isso aí é mentira ou se é verdade. Tô brincando, todo mundo sabe que é verdade, não precisa falar. Ai. O orelhão da Vivo e lá embaixo, este telefone faz chamadas. Jura? Eu pensei que esse telefone fazia uma panqueca de esticadinho, cara. Nossa, que loucura. Eu vou ver se o próximo orelhão ali faz o que eu tô procurando. Muito obrigado, dá licença. Quanto foi, você conhece o WhatsApp? Não, quando eu tava na oitava série eu conheci, mas eu parei de estudar e esqueci o movimento. É, né? Ah, o WhatsApp você acha que ele é o quê? Ok, eu espero realmente que vocês não estejam vendo esse degustação de memes antes de dormir. Isso me deu um frio na espinha que eu...
Boa noite. Confesso que me deu um arrepio aqui, bicho. Que é isso, mano? Rapaz, a Black Shark quase que canta aqui no computador agora, mano. Como assim? Do nada, mané. Bom, gente, é isso. O link desse vídeo do canal do RayStation, degustação de memes, estará na descrição do vídeo, tá bom? Se vocês quiserem que eu faça aquilo que eu falei no início, de pegar essa playlist de degustação e ir seguindo ali conforme tá aparecendo, eu faço dessa forma aí, igual eu tô fazendo com o Guilherme Analisa. Tá? Gostei pra caraca desse vídeo aqui. Foi muito hilário. Os vídeos, tá? De parabéns começando o canal do Renan. Vou ficando por aqui, tá bom? Quero deixar antes meu agradecimento pra vocês que são membros do canal, que têm apoiado o meu trabalho diretamente, me dando ânimo para continuar trazendo vídeo para vocês todos os dias, sem cansar, porque me divirto e vocês se divertem, e é isso aí, valeu! E é claro, você também que é inscrito no canal, que tem apoiado o meu trabalho com likes, compartilhamentos e comentários, muito obrigado também. E é claro, a galera do Twitch também que se inscreveu lá, eu me segue, tá? Não se preocupe que eu vou trazer mais conteúdo para lá também, tá? Então, gente, é isso, muito obrigado a todos, só aguardem mais vídeos, até a próxima, e valeu! Alexandre Maria.